O fato prejudicial para tantas temperaturas elevadas está na grande quantidade de incêndios florestais, o impacto na saúde é iminente também. Nas ambientações, nos níveis econômicos, tudo gera em torno do clima. As temperaturas oceânicas têm assustado também. E o planeta derrete. O Copérnicus é um dos braços de observação climática da União Europeia e da Organização das Nações Unidas, que bateu o martelo recentemente sobre o calor que toma conta dos hemisférios norte nesse mês. De acordo com os serviços meteorológicos, as primeiras 3 semanas de julho foram as mais quentes já registradas. As altas temperaturas estão ligadas às ondas de calor de grande parte da América do Norte, Ásia e também da Europa. Os dados apontam que o mês mais quente já registrado foi em julho de 2019. Os dados oficiais de julho sairão em 8 de agosto. Mas, enquanto isso, o marabaense enfrenta aquele sol para cada um. Muito quente mesmo. Tá mais quente que o normal? Tá. E muito. Você tem feito alguma coisa para se proteger nesse sol, seja verdadeiro? Tem gente que não passa protetor. Eu hoje pequei, hoje eu não passei. Eu também pequei também, não passei também não. É, e o cuidado com a pele também é importante. Agora acredite se quiser, tem gente que acha ainda que não está quente de verdade e que pode piorar. É, realmente está quente, mas nem tanto. Nem tanto? Nem tanto, eu acho que sim, é. Mas não está tanto quente como os outros meses também, né? Quem vive da pesca tenta aderir técnicas para não sofrer no sol, como é o caso desse pescador que encontramos em mais uma produção minuciosa da rede que será utilizada. Aí pega o peixinho da gente comer o dia a dia aí. E mês tá quente, meu parceiro. Mês de julho é quente, viu? Vem no sol de manhãzinha assim. Como é? Qual é o horário que tu pesca? A gente pesca mais tardezinho, depois que o sol baixa, a gente vai lá pegar um peixinho pra gente comer fritinho. É mais tranquilo. Mais tranquilo. Não machuca muito a pele da gente o sol, né?